vida. Y esta próxima soa, cuando habré en un sinal para un universo que yo, eu fim de todas as formas cairei. Como um saraiva sobre o mundo vai cair, e os ímpios deste mundo destruir. Porém os salvos que já vivem além do véu, a se arrebatamente vão morar no céu. Do céu descerá a nova Jerusalém, pela cidade que o Cordeiro é sua luz, e viveremos por toda a eternidade, contemplando a face linda de Jesus. Antes de tudo, Jesus aparecerá, e sua igreja gloriosa cantará. Os mortos em Cristo logo ressuscitarão, e os crentes vivos entram em consolação, e subiremos ao encontro do Senhor, ficando livres deste mundo de horror. Até que um dia a igreja de voltar, com Jesus em grande glória, o mundo a desfrutar. Do céu descerá a nova Jerusalém, pela cidade em que o Cordeiro é sua luz, e viveremos por toda a eternidade. Antônio foi meu pastor desde que eu era criança.